Junior, retire la tête à l'image. Olá malta, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Man of Medan. E o que é que esta gente está a fazer? Estão a entrar dentro do cargueiro? Ai Jesus, agora é que vão começar a morrer pessoas. Malta, já sabes qual é que se mergulhou, se os quer partilhar com os teus amigos. Isto agora é que vai doer, ok. Onde gente está? Yeah, tu estavas já há muito tempo a perguntar, mas isto tudo começou com o barco ou com o cargueiro? Okay. Tem que voltar. Aí está. Faço a mínima ideia do que é que nos espera, malta. Mas vocês estão a ver, né? Estão a ver a cena aqui e morreram todos, meu. Anda aí um espírito maldito ao cara, se que ainda nem eu percebi. Vai ser complicado safar esta gente toda aqui, meu. E provavelmente é aqui que se vai... Peço desculpa, resumir a história. Ok, vocês é que sabem. Não, uma coisa certa, aqui estamos protegidos da tempestade, não é? Este whole place is a floating death trap. Então, mas como é que esta merda parou? Eles vão se arrepender. Ficou ali a cena. Quem? Bom, já começam a acontecer cenas estranhas, não é? Foda-se! Ai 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 ai! Aqui? Aqui? Eu não faço a mínima ideia. Mas eu estou a andar sozinho. Por que eu estou a andar sozinho? The Mask of Mask. Peraí. Mas estou aqui no texto caminho para parir. Estás perdida, Feliz. Estás perdida, pá. Não há caminho, pá. É para trás, é para trás. Mas para aqui também não é? Caralho. Para aqui, para aqui? Não. Ou se não me deixas ir para aí, por qual? Diga-me lá, o que é que eu tenho que fazer, pá? Estou perdido. Não dá para ir para mais. Não tem que ser para aqui, caralho. O que é que me está aqui a falhar? Há aqui uma luz, não dá para ligar. Ah! Oh, foda-se, há aqui uma entrada, caralho. Há aqui uma entrada, pessoal. Espera aí, tem qualquer coisa para apanhar. O que é isso? Ei? This guy's gonna do with us now. Miller. Hein? Eles não me vão deixar passar ali, de certeza, não é? Ah não. Já nos encontramos com o nosso grupo. Eletricidade. Foda-se, será um rato, caralho. Uma ratazana, caraças. Isso é mais uma ratazana. O que é que está aqui? Está aqui. O
Você vai cobrir o serviço. Tu. Hassan, y a une porte ici. Ok, all of you, into the room. Sério? Até por um lado até é bom, ficamos presos e vocês são mortos todos. Mais uma luz. Now what? E agora? What the hell is this fucking place? Ordem-me a ducha, tomar uma atitude, claramente. Well, whatever this ship is, we gotta start figuring out how to get the fuck off of it. Eu não sei. So, what's the standard nautical protocol for being kidnapped and imprisoned on an abandoned hellship? Well, technically, there are emergency procedures, but this is such an extreme case that... Oh, you were kidding. I knew that. We can't just sit around. We need a plan. Let's get back to our boat, get the hell away from here, and never step foot off dry land again. How's that for a plan? I saw one of the goons take something out of the boat. Distributor cap. Makes the engine work. The Duke of Milan is a floating brick without it. We need to get it back. Ah, okay. Well, those guys are out panning for Manchurian gold or whatever they think they're gonna find on this floating coffin. We gotta take advantage and look around for a way. Não é que eu acho, não. Tenho pedido a alguém que queria trocar o turno. Outro membro. Ah, isso são as fotos. Imagens, e são as cenas que te prevê, não é? Casamento. Out of here. Fliss, I just wanted to say that. Estava enganado a pensar que tu estavas do lado dos outros. Excuse me? I may have kind of. Tem alguma confusão. Come to the conclusion that maybe, you know, you're working some kind of side deal with these guys or whatever. But I. Mas esses gajos apareceram antes e eles não nos disseram o que eles queriam. Yeah. Allow me to translate. He's saying that he's sorry. Well, I. Well, your apology is kinda accepted. Cool. Cool. Mais uma cena. Ih, estão aqui cenas. What do you think this ship was? É uma carta. Lá a bonequinha para apartamento. Ok. Provavelmente uma. This guy. Miller? That seemed pretty. Uma carta de despacho para o Zé, que nunca se chegou ao destino, não é? Está aqui mais uma cena também. Uns óculos. This is very strange. Podes crer que sim. How are you doing? I really don't want to know what these guys are going to do with us. É aqui mais que eu posso explorar. Aqui mais merdas, atenção, espera aí. Ver isto. Não. I wonder why they all left it behind. King, olha, parecendo na cordilheira dos óculos, nem óculos pedidos. Mais uma cena. Espera aí, a sério?
Olha o que nós descobrimos. Temos aqui uma passagem, meus queridos. Hey, look at that. Look, look, look at this. Pode ser a nossa passagem. É a mesma coisa disto, não é? Tens ajuda? Pá, não há mais nada para ver. Não? Já vi tudo. Ah não, há aqui uma cena. Eu acho que ainda não a vi. Não, já vi, já vi, já vi. É a carta da esposa. Stripped. É a carta da esposa. Não consegues tirar isso? What do you think? I can't get it open. Oh shit. Over here. É que se passa? If we could bust it open, freedom. I just don't know what shape the ship is in. This old deck could be blocked. You want me to just smash through this wall? Oh yeah, sure. Big man on campus. Someone should create a distraction. This is gonna be loud. Wait, wait. Maybe we should try barricading the door instead. Bloquear a porta? Lá está, isto é aquela cena. Será que são as melhores escolhas? Estão a perceber? Barricada ou distrair? Ei, ei. Mas podiam ajudá-la, não é? Can I get some help with this? Sim, estamos. Yo, Brent, give the lady a hand. Bora, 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 bora. Vaza. E agora? Olha, fecha a porta, tranca a porta. Eu acho que vocês nós não estamos safos, não. Come on. There's gotta be some stairs around here. They see dead peoples. É, houve aqui uma falha técnica, mas pronto, ok. Shit, eu não devia abrir isto, acho. Acho que não devia ter aberto isto, mas ok, já que aqui estou, sou cusco. Jeez, maybe this is what scared everyone off. I know. This. Puta da ratazana, caralho. Bem, vim para aqui para nada, não há passagem. Ok, volta para trás. Vamos para aqui para nada. Só para apanhar um cagaço. Vai. É para. Não! É para aí, caralho, para a frente. Olha, podias ter trancado essa porta, pá. It's just so weird that they all just vanished. It's like they were just snapped up right in the middle of whatever they were doing. It's not possible, right? Right. Uma entrada. Pá, um gajo tem que explorar esta merda toda, pá. Out of front.
Espera aí, por que é que está ali no... Nós não... Cargo Flume Auto Front? Era onde estava a outra carga? Sério? Ok. É melhor bazar. Diz aqui outra entrada. Opa, eu tenho que explorar esta merda toda, não é, pessoal? Alguém tinha que fazer. Não há aqui nada. You think Conrad's made it? He can be pretty resourceful when he puts his mind to it. That's not really an answer. Well, then, sure. I think Conrad's made it. Oh, great. What is this place? It's the engine room. Well, is there anything we can use down here? No. This is just an old piece of junk. The Duke has a newer engine. We're just gonna have to get the gap back. Oh shit. Well, that's a lot of people who are suspiciously nowhere to be found. I wonder where everyone went. Maybe everyone's hiding in the hold for a big surprise party. Aí, tá ali qualquer coisa. Não parece. Uma caveira? Caveira não, de um bicho, de uma rata. O que é que aconteceu aqui? Starting the crack, dude. Keep it together. Parecia ser a mão da pessoa. Quem? Não. Estava reclamando falta de noção. E não se me proibiu o consumo de bebidas alcoólicas. Ei, com catano. Querido encontrado. Diário que menciona um oficial chamado Jones e seu esquadrão auto suspeita que Jones vem caixa de bordo. Ah, isso já vimos isso. Olha. Ok, isto. Mais uma premonição, ok. Que são diferentes, mas são quadros. Não, peraí. Não. Olha isso. Ai, tem que ser para aí, caralho. Mas também há caminho para aqui. Ah, ok. Os ângulos de câmera, pá, é que são bem confusos. Oh, shit. Pois, eu acho que sim, andam lá. Liga a luz, caralho. São eles. Liguem a luz, caralho. Por que queres nos ligar a luz, meu? Se queres, provavelmente agora vai morrer. Digo eu. Ah, não pode. Isto é o chefe deles. Onde está o gajo do chapéu também? Sério? Foste por isso aí? Pois. Será que é uma armadilha? Look.
my son. Ah não, este é que os... Não é nada disto. I'm gonna go get it. We need to be careful. This could be our only chance. Vai ajudá-la. Holy crap! O que foi? Olha a gente. Shit. Someone's coming. Vocês não podem ser apanhados. E que algo me diz? Oh, a sério, mas assim deste bem nas vistas, meu. Shit, eu não acredito nisto. Where are the others? Que estupidez, pá. Mas porquê que a gaja não deixava aquele... Arrête de crier, j'essaie d'entendre ce qui se passe. Je crie pas. Ta gueule. Je veux savoir où sont les autres. Shit. Boa merda, meu, boa merda. Não adiantou de nada. Fodi um navio de merda. Antes, vamos sem a miúda. Come on, let's follow them. Ok, let's do it. Mas não correu bem como nós queríamos. What are we doing? I thought we were following them. Gotta keep our distance. This way we can get ahead of them. Espera, já está muito calmo. Já está muito calmo. Malta, o episódio 2 vai ser um bocadinho maiorzito, ok? Isso, fiquem desse lado, vamos buscar umas pipocas. E bora nesse. Não, aqui uma cusca. Não, não se pega nada. Não sei, deve estar assombrado. Não está assombrado, tem aqueles bichos estranhos. Ou almas. Não, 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 peraí. Wait a minute. We've been here before. Já. I don't think so. I swear we've been here before, Alex. Have you been leading us in circles? Sério? Eu também não me lembro. Não, não passámos. Possível. É cozinha, caralho. Não passámos nada. Estás confusa. E a prova disso? Jesus. Só ratazanas. O que é? Nada. Você não quer saber. O que? O que isso significa? Por que não estás me dizendo? Não, nós não estivemos aqui. Estás a fazer confusão, caraças. Hey!
According to this, today is beef casserole. Não, nós estamos na cozinha, caras. Everything just ground to a halt on this one day. The whole ship just stopped functioning. Entra numa saída. Espera aí. Vamos só ver se eu vejo tudo. Aí mais merdas, pá. Nossa senhora. Soup du jour, mademoiselle? As if you know your way around the kitchen. Please, relax. Just messing around. Acho que não há mais nada. Bora. Alright, what is this place? I'm thinking we gotta go through here. É, tá aqui uma cena. Olha, mais uma. Shit. Vimos o gajo a morrer. Como é que ele se chama, meu? Que o nome são que existe mais uma premonição. São quadros. São quadros. Wait. This isn't right. E tu dizes isso? Mais uma cena. Mais um notebook. Mas é um caderno. Não, por aqui foi para onde tu vieste, é para ali. Bora. O que foi? O que? There's something in here with us. Did, didn't you? I mean, did you hear anything? Eu ouvi qualquer coisa, mas não vi nada. I know I saw something. It was moving in the shadows. É isso. Rats. Probably just rats. That's all it was. Mas não são ratos. Don't fucking laugh at me. Não são ratos, não. Infelizmente não são ratos. All right, we've been here before. I'm sure of it. We're going around in circles. Yeah, that's. Well, what do you want to do? Turn around? We've seen all this before. Era, tem calma. Eu também disseste isso na cozinha. Eu não me lembro de ter passado na cozinha, meu. Okay, no. This isn't working for me. What? Oh shit. Gross caskets and crappy chapels. Not my scene, you know? There's no such thing as ghosts. Oh, ghosts? There are ghosts now? Well, no. There's no such thing as... Well, you know that, and I know that. But do the ghosts know that? What is this? Não sei, mas vou dar uma vista de olhos. Tens a certeza que queres fazer isso? Oh, this? It was practically falling off anyway. You know what? Don't lie to me. Not even for my own good. Hey, we got a name on this guy. Who cares where they're from or where they're going? They're dead and we're not, so let's keep it that way. Will you please... Brian Carter, Exército dos Estados Unidos, ok? Pai, eu vou vê-los todos. Até pode haver aqui pistas, meus queridos. Got some serious locks in these caskets. Why would they be chained and locked? Pois não sei. Mas se calhar alguma coisa nos estão a esconder. O que está aqui? What's the matter? Shh. What the fuck? What is this? What is it? Look!
you trying to freak me out? Huh? Can we just get o gajo está... Espera aí, o gajo está a ver cenas. O gajo está a ficar maluco. Eu vi uma cabeça, meu. Ah, puto, isto está a mexer na cabeça do gajo. Completamente. Não faço a mim. Eu faço. Talvez faça a mínima ideia, mas. Dormitórios. Ih, shit. Estão aqui pessoas mortas. Fuck! Ele está a ver merdas, meu. Oh, Júlio, ele está maluco. Queres ver? Oh, Alex está completamente doido. E tu queres ver que isso... Ei, tem... Peraí. Merda, meu. Tinha ali uma porta, caraças. Não acredito nisto. Deixámos uma porta passar. Ele está a ver. Ixi, de quem é aquele curador? Vamos até o curador. Não vamos até o curador nada. E os ratos. Ih, os ratos estão muito afixos, meu. Que cena, meu. Tá, por acaso, graficamente está muito afixo. Where are you taking me? Ok, agora voltamos à cena de. Como é que ela se chama? Ai. Felice, epá, eu. Felice, temos a Felice, temos o Alex, temos o Julie, temos o Corrant. E agora estamos a jogar com a Felice. Tell me where we are going, damn it! Para a esquerda. Ah, deve ser para aí em frente. Ai, onde é que ficou o outro puto? Corrant, irmão do Alex. You don't even know what you're doing. You just do whatever he tells you, don't you? Aqui? Stop. Estás a ficar cagaçado, não estás? Estás a ficar cagaçado. Aqui, Felice. Não, não é para aqui o caminho. Aqui é para aqui. Eu já estou perdido completamente. Completamente perdido. Oh, shit. Come out! Show yourself! Damn it! Aí um bocado para esquisito, não está? This fucking place is cursed. Pois, acho que sim, está amaldiçoado. Tá. Ok, deixa-me lá ver o chapéu. Chapéu do Medan. Olha, Man of Medan. Está tudo dito. Enquanto uma oportunidade de fuga, ok. A relação de Felice com Julia. Yeah. Tens aqui Alex, Brad e Corn. O Brad acho que foi o tal. Nós deixámos ir no barco, não é? Siga. Anda. What was that noise? Eu não sei. What are you talking about? I don't want to hear anything from you. Até não ouviste nenhum barulho nem nada. Olsen! Esse cara é todo. Death!
Está a ficar todo borradinho. Please, you don't have to do this. Desculpa. Jesus! Oh Christ. Oh Christ. That guy. That guy's probably still right here with us. I mean, you die on a ship, your ghost stays on the ship. Yeah, é possível. You have no idea what you're talking about. É possível, Felice, é possível. Agora vamos lá ver isto. Let's. Queres ver? Vai acontecer alguma coisa. Where did all your friends go? I don't know what the fuck this is all about, but we gotta keep moving and find Olsen. Now! Hein? Um cadáver com expressão de terror. É quase como se estivessem fugindo de alguma coisa quando morreram. Pois, eu sei, eles fugiram de alguma coisa, fugiram. Olsen? Merde! Qu'est-ce que tu fais? É, ela está aí, está a falar francês. Oh shit! Ah, está a aquecer, está a aquecer. Olha ali uma mãozinha. Olha, mais uma. Não deixou apanhar. Oh, que merdas. O que é que se passa? Shit, não há saída? C'est quoi ce bordel? Oh, tu fou! Isso vai dar merda. Vai ficar possuído, homem. What the hell? Yeah, o que é que aconteceu? Ai, que cena! Pronto, nós temos que ir para lá, não dá para ir para aqui, ok. Acho que é completamente maluco, meu. Olha a lâmpada. O chapéu. Ai, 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 ai. Deixa-me lá ele ver aquela merda agora. Agora podemos ir ver, espera aí. Anda, anda, anda. Aí! É uma... Foi propositado, ok. Mais uma. Premonição, ok. Não nos deixou ver há pouco. Perto. Ah, eu acho que tenho que voltar tudo para trás, não é? O gajo desapareceu-me. Ficou a lâmpada e o chapéu. Yeah, isto é um jogo que nos apresenta como um filme, né? Tem palpos e tudo. A sério que não abre? Tem que abrir, meu. Tem que abrir? Não, não abre, Richard. Não pode, então para onde é que é o caminho? Ai, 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 não abre. Ora, este... Não é para onde é que é o caminho. Olha a mão. A mão estava aqui. Para onde é que é o caminho então, caralho? Será que... Olha, é esta? Será que aquilo já abriu? Fuck, esta também já está... A gaja também já está a ver cenas, meu. Como é que este gajo vai parar aqui? Ok, first of all, how did you get past him? Wait, how did you get here at all? I was trying to catch up to you, you know, save you or whatever. But then I heard some crazy shit and had to hide in the corner. I just want to get out of this hellhole and up to fresh air. Ok, mas até ver estão todos vivos. Mas espera aí. Deixa-me lá ver. Ok, bora. Não, Richard, não é para aqui, é para ali.
Como é que está fechada? Não me fodam, meu. Tem que ser com mais força. Peraí, peraí. That can't be a good sign. Hey, shut up. Peraí, tá aqui qualquer coisa à frente. Jesus, what happened down here? Pena do cara. Estão todos mortos de uma forma bem bizarra, não é? Ok. Espera aí, tens aí uma entrada, mas não dá para dar aqui um giro a isto? Não, não dá. A entrada é para aqui. Bora! Hã? Shit. Oh, não. Vocês viram o que aconteceu? What the f... Foda-se, agora não percebi nada mesmo. Então, a gaja entra, porta fecha e agora assume o comando deste gajo. What the fuck? Estranho. Uma bala. Ele é meio bizarro. Great. All these hallways look exactly alike. Sério? Onde é que foi a Sissy? Oh. Hey! Fliss, hey! Where were you? Eu não percebi. What the fuck? Eu também não consegui compreender, meu. What the fuck? Ela estava com esta roupa, já nem me lembro. Não. Hã? O que é que estás a fazer? Não? Estou a perceber. Mas diga-me só uma coisa, o que é que ela está ali a fazer? Vai aparecer atrás de ela. Não, está sozinho outra vez. Ai, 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 que não estou pressionado esta merda. A gaja desapareceu. Não, está aqui. Opa. O que é que está aqui a acontecer, caraças? Faz sentido, mas como é que eu não consigo falar com ela? Ai, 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 que eu não estou a perceber nada disto. Não, não estou a perceber, nós estamos num ciclo, meu. Isto está a ser um ciclo vicioso. Ok, não abre. Se nós sairmos, a gente não vem atrás de nós, meu. Ficou ali colada, meu. O que é que se passa?
Eu acho que o segredo está na bola, meu. Opa, foda-se, o que é que ela está aqui a fazer? Mas eu também não consigo perceber. Oh, vai sempre fazer a mesma cena. Perceber isto. Não estou a perceber. O que me está aqui a faltar, caralho? O que me está aqui a faltar, pá? Vocês já repararam que nós voltamos sempre ao início? Yeah, nós voltamos sempre ao início. What the fuck? E lá está, ela ali. Ah. Deixa-me ver, e se tu passares sem fazeres nada? Estás no mesmo sítio, meu. E caralho, não faz sentido isto. É que eu não consigo fazer muito mais, meu. Olha, a sério, eu acho que bloqueei, meu. Temas iniciais, Richard. Ah, Alex. Ok, o segredo era esse, Richard. Tu andavas aqui metido, agora sim, a gaja já vai contigo. Não, ela continua ali. Mas espera aí, se eu agora sair da porta, o que é que vai agora acontecer? Temos que é Alex. This. Are you absolutely sure? Shut up and keep moving. Como é que este gajo aparece agora aqui outra vez, man? Ai, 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 está bem confuso, meu. Está aqui uma confusão. Just keep on moving. Este gajo tinha desaparecido. Ok. Vocês já viram? Oh, hell. Hã? Espera aí. Hã? Não vai morrer. Hã? Não sei, mas estás a andar aos ciclos. Estás a andar aos ciclos, meu. Hey, are you sure? E agora o gajo não está atrás de ti, não é? Mas é, o barco está a brincar com vocês. Isto está bem confuso, meu. How? What? Está a ver a nossa sombra. Que cena mais bizarra, meu. Não há corpo? Não há corpo, mas há aqui qualquer coisa. É bala. Hã? Shit.
É nosso irmão. Aí tá até fodido, meu. Alex? Não! Sério, meu? Eu acho que merda, falhei. Não, eu falhei, não. Ei, é sério, continuas ainda nesta luta, meu. Ok. Acho que passaste para o próximo stage. Foda-se, o barco está a brincar connosco. Isso é boa ideia de ser. Oh, fuck no! Tens certeza que estás a fazer? Onde é que nós estamos? Ok, voltamos à Felice outra vez. Ok, estás no mesmo ciclo que o... Pois estava. Ok, agora sim, o que é que aconteceu? Agora, ela tem a noção que ele ficou lá atrás, não é? E ela estava a tentar viver. E ele viveu aquela merda toda, não é? Porque não dá para fazer mais nada, achou? Não, agora vai ser ela a viver isso, queres bem ver? É o mesmo sítio. Sério, meu, tá aqui uma cena do caralho. Já. Que merda, meu. O que está acontecendo aqui? Isto? É outra pessoa. Ela vai ver a bala. Meu nome? Certeza que não é nome? Acho que não. Agora vai a gaja ficar aqui presa, será? Foda-se! Ai, shit, falhamos. Não. Não. Eu não acredito. Merda, meu. Pá, quando é assim no X tens de estar a carregar. Foda-se, eu não consigo plugar. Puta que pariu. Primeira morte. Não, ela não morreu. Sei lá, vou tentar salvar todos, não é? Oh shit! Que merda do caralho, foda-se.
God's name is this? Não sei, mas está tudo fodido, Feliz. Uau, pelo menos temos aqui. Estamos dentro do. O que é esta parte? Isto está um bocado esquisito, está muito colorido. Vamos mexer com a tua cabeça. What the fuck? This place is not right. Yeah, não é nada normal. What's going on here? A fonte de tá sangue. Ainda mais marada me fomos. Mas aqui é uma porta. Come on, let's keep your head on straight. Vê se não deixamos aqui nada para trás. A ver? E cenas? Oh! Mas um diário. Ai, Jesus. Não vou ler isto, malta. Não vou ler isto. Pera, pera. Esquisito, mas o que é que tu queres? Mata, esse caralho, aí uma porta, tá aí uma porta. O que é que se passa? Ela voltou. E tu voltaste? Hã? O cenário mudou completamente. Como é que eu consigo ver isto? Não, opa. Sabem o que é isto? Eu não vi abrir isto. Vamos, já agora eu sou curioso. Por que eu não consigo? E esta merda está cheia destas merdas, meu. Grandes caixas cristais empilhados em saco serrada com as palavras de ouro de Machura. Porão foi inundado, parece que há um vazamento das pessoas químicas no porão da carga 2. Mas nós não devemos ir para a carga 2, meu. Pelo menos algo dizia que não devíamos ir por lá. Quer dizer que o caminho não é para aqui. Se não é para aqui, é para onde? Ok. Uma confusão. Oh, se calhar vamos para aqui.
Uma porta. Ei, tens ali uma cena. Que é mais uma. O que é que vai acontecer? Não percebi. Mais uma conexão desbloqueada. Aí? Não há mais nada. Aí já vimos. Ok. Nada. Ainda. Aí temos aqui uma cena. Veículo patrulha exército dos Estados Unidos em cima do quartel. Ok. Hã? Nossa. Ah, quem é aquele gajo, meu? Sério? Brad. Tá um bocado para uma maluquice. Ei, Brad. Provavelmente eu estava a ver outra coisa. What the fuck? Hein? Ele deve estar a ver algo. Ok, agora voltamos a estes dois. Tenso, não é? Qual foi a graça? Hã? Pode-me daí, rapariga. Shit, ai! Aqui estamos a... Ai, é sério? Ai, eu não... Ah! Oh. Não pode. Sou o gajo. Stop! Come on. Confusão do caneco. Thank you.
What? You... You okay? Thanks. I could have drowned. We gotta get away. He's still around. That guy? Fuck! Mas quem é? Ah, são os gajos. São os gajos do... Let's go! E agora? He's here. What's the matter, Dreamboat? Don't shut up me anymore. Hã? Alex, mas isto está tudo maravilhoso. Continuar. Acho que não. Oh, Fliss! Oh, thank God! Yeah, it's me. Come on, let's go. Jesus! We gotta get somewhere safe. Okay. Vá lá. Estão todos bem? Quem teve sorte foi o irmão da outra. I think we'll be all right here. Operador? Yeah. Oh, hello. Yeah, nós sempre passamos um capítulo e vimos falar com este gajo. Spiritual. Yeah. Mas até está a correr bem. Have you figured out what's going on? How to stop it? How to save the lives of your poor, unfortunate stowaways? Ainda não. You will, I hope. Although it seems the ship's previous occupants never managed to. Quite a lot of deaths that night. Let me help you out. Give you a little hint. Okay. Well then, how can I put this? There may be forces at play here that are more scientific and even some that are more political, you know? Less... supernatural? Perhaps you've started to realize something.
everything and everyone may not be quite what they appear to be. I hope that helps. Well, aren't you excited to find out what your poor unfortunates are making of all this and how you might avoid any more unnecessary tragedy? Go on, back to it. Speak soon. Yeah. Não, mas eu tenho, acho que isso são capítulos, pá, isto devia estar, acho que tinha, era outra onda, devia estar dividido com esses capítulos. Mas pronto, o gajo se impede um pouco. Like big time, you almost killed me. What? What are you talking? Come on, no, no, come on, that's ridiculous. What the fuck is going on with this ship? Because I gotta be honest, it feels like there's some like evil, like literal evil going on down there. Acho que sim. Let's just stay calm and relatively sane about this, okay? The stuff I saw, it's like there were these old soldiers, they were bodies, they were dead, but then they came alive and that doesn't sound that crazy right about now. Alex wasn't the only Alex. What are you talking about? There were things walking around with his face on them. Alex's face, it was horrifying. Julia, I'd never hurt you. You know that, right? No, I know, it's just... This can't all be happening. So, maybe like one thing could, but not all of these crazy things. It's too much of a coincidence. There's gotta be something going on here. What can we absolutely be sure about? What do we know that's real? She's down a view fantasy. Am I crazy or are we on a ghost ship? Like ghost ships are real and this is one and we're totally on it and oh, holy shit, we're so totally fucked? I was gonna say the same thing. Well, I know we're not the first people to see weird shit here. Apparently the guards were super freaked out by something they saw in the cargo holds. We found a note that said a bunch of guys tried to get out of guard duty because they were really freaked out by something. What do you think actually happened to this place? Beats me, man. I saw 1947 on the newspaper. This whole place reeks of weird. Dirty, stinky, weird. And I don't like it. It's like this place is stuck in a perpetual bad feeling machine. What happened to everybody on this ship? Where did they all go? This all feels more like a mausoleum than a ship. So where did all the corpses come from? They actually look like they've been scared to death. We know more than we did before. That's something at least. We're wasting time. Whatever we do, we have to do it now. Time to get off this ship. We're not going anywhere without the distributor cap. The Duke needs it to run. Hold on. This ship's gotta have a radio. If we can find it and use it... That's great, but do you think it still works? Just need to find a way up there. Também sabe piscar. Mas ok, malta, isso vai ficar para o próximo episódio. Como vos disse, tínhamos hoje um episódio um bocadinho mais... comprido, espero que vocês desse lado tenham gostado e vemos no próximo vídeo. Tchau.